Bom dia, queridos alunos, tudo bem com vocês? A nossa história de hoje se chama Mamãe, você me ama? Vamos ver? Mamãe, você me ama? Claro que eu amo, minha querida. Quanto? Amo você mais do que o corvo ama seu tesouro. Mais do que o cão ama sua cauda. Mais do que a baleia ama seu esguicho. Por quanto tempo? Amarei você até o meu umiaque voar pela escuridão, até as estrelas virarem peixes no céu e o papagaio do mar uivar ao luar. Mamãe, e se eu carregasse os nossos ovos de Ptarmigan, e tentasse tomar cuidado e tentasse andar devagar, mas caísse os ovos e se quebrassem? Aí eu ficaria com pena, mas mesmo assim eu amaria você. Se eu colocasse um salmão no seu parca, arminhos nas suas luvas e lemmings nos seus cookies? Aí eu ficaria zangado. Se eu jogasse água na nossa lamparina? Aí, minha querida, eu ficaria muito zangada. Mas ainda amaria você. Fugisse? Aí eu ficaria preocupada. E se eu ficasse fora, cantasse com os lobos e dormisse numa caverna? Aí, minha querida, eu ficaria muito triste. Mas ainda assim, eu amaria você. E se eu virasse um boi ao mascarado? Aí eu ficaria espantada. E se eu virasse um leão marinho? Aí eu ficaria espantada e com um pouco de medo. E se eu virasse um urso polar e fosse o urso mais bravo que você já viu? E tivesse dentes brilhantes e afiados e te perseguisse você até a sua tenda e você chorasse? Aí eu ficaria muito espantada e com muito medo. Mas ainda assim, dentro do urso, você seria você e eu amaria você. Amarei você eternamente para sempre, porque você é minha querida. Espero que tenham gostado, tenham um bom dia e uma boa aula.